Vettel é para muitos o melhor piloto de uma era da Fórmula 1. Mas para Vettel, quem é o piloto mais talentoso? Ele falou sobre isso em uma entrevista, e a resposta foi surpreendente. Melhor ritmo, de longe, disse Vettel, sobre o piloto mais talentoso que ele conheceu, Kimi Räikkönen, o famoso homem de gelo, e Vettel foram companheiros de equipe na Ferrari entre 2015 e 2018, mas nenhum deles conseguiu ganhar títulos. Porém, por incrível que pareça, mesmo com um temperamento frio de Kimi e, na época, a competitividade de Vettel, os dois se davam muito bem, disse ele. Vettel disse: Kimi é o piloto mais talentoso que já conheci, seu ritmo é bruto e de longe o melhor, e não é apenas com carros de Fórmula 1. Se você der um volante nas mãos de Kimi, ele vai saber o que fazer. Vettel também elogiou Kimi justamente por ser uma pessoa extremamente direta e objetiva, por isso o apelido de Homem de Gelo. Com Kimi é 8 ou 80. Vettel disse: Acho que tive o melhor relacionamento de todos os meus companheiros, porque Kimi foi sempre muito direto, nunca discutimos, mesmo quando estávamos em uma batida. Kimi e Vettel protagonizaram grandes momentos. Agora diz aí nos comentários, tem algum momento que você lembre até hoje? Ou o que você achou da opinião de Vettel sobre Kimi Räikkönen?